da prisão de um homem suspeito de ameaçar, chantagear e extorquir mulheres em Montes Claros. Segundo a polícia, Mailor Robério Ferreira fazia contato com as vítimas pela internet. Começava um relacionamento e depois passava a chantagear e extorquir cada uma delas. O suspeito ameaçava divulgar fotos e vídeos íntimos, caso essas mulheres não pagassem o que ele queria. Quem vai trazer os detalhes para a gente é a repórter Ingrid Sá. Balança aí. Mailor Robério Ferreira Canário, de 32 anos, foi preso em Montes Claros durante uma operação da Polícia Civil. Ele foi abordado no momento em que iria se encontrar com a atual namorada. O homem é suspeito de ameaçar, chantagear e extorquir 8 mulheres em Montes Claros. De acordo com as investigações, ele usava fotos íntimas das vítimas para obter vantagens. Segundo a Polícia Civil, o perfil das vítimas que eram atraídas por Mailor era sempre o mesmo. Mulheres com mais de 45 anos, recém-separadas ou com crise no casamento e com boa condição financeira. O suspeito fazia contato com as vítimas pelas redes sociais e começava um relacionamento amoroso com elas. Caso elas quisessem terminar o namoro, Mailor começava a fazer chantagens e ameaçava expor fotos íntimas da vítima. Ele usava mais ou menos a mesma estratégia, mas algumas situações um pouco diferentes. Mas sempre, de acordo com quando a vítima não queria mais o relacionamento, tentava bloqueá-lo, ele começava a chantagear. Ou para ter uma vantagem financeira, ou para conseguir encontros sexuais, ou até mesmo para que a vítima não terminasse aquele relacionamento para ele, que muitas vezes era vantajoso financeiramente, porque a maioria dessas vítimas bancava financeiramente ele. Ainda de acordo com a polícia, em um dos casos, o homem chegou a fazer uma montagem para intimidar a vítima. Ele fez uma montagem de fotos da vítima e mandou para os familiares dela, já que ela queria romper essa relação com ele. A delegada acredita que Mailor tenha se envolvido com mais de uma vítima ao mesmo tempo, já que os contatos começavam pelas redes sociais. As investigações apontaram que, mesmo com as chantagens, o suspeito nunca recebeu dinheiro das vítimas. Em um dos casos, Mailor teria ameaçado colocar fogo no carro de uma das mulheres. Nós tivemos uma primeira vítima que procurou a delegacia e, a partir daí, fizemos levantamentos de vários outros boletins de ocorrência de mulheres contra eles. Lembrando que, nesses casos, as mulheres têm muita dificuldade de denunciar. Muita vergonha, exposição, muitas delas estavam, algumas casadas, outras recém-separadas, em crise com o casamento, e ele prometendo, né, ameaçando divulgar fotos íntimas, então situação muito difícil para as vítimas denunciarem. A polícia descobriu ainda que o suspeito é de Montes Claros, mas mora em São João das Missões, uma distância de 250 quilômetros, e que ele viajava esse trajeto com frequência para se encontrar com as vítimas. Além de ser investigado pelo crime de extorsão, o rapaz poderá responder por outro crime. Ele vai responder aí por vários crimes, inclusive pelo crime novo que tem lá no nosso Código Penal, no artigo 218C, que é expor fotos íntimas, os nudes, né, conhecidos como nudes, em redes sociais, divulgar isso. E também esse crime de extorsão, constrangimento ilegal, tentativa de estupro. São vários os crimes, dependendo de cada uma. Mailor teria assumido os crimes e não teria mostrado arrependimento. Agora, a polícia quer saber se outras mulheres foram vítimas do suspeito. Caso exista outras vítimas, procurem a delegacia para denunciar. O inquérito é sigiloso, mas é importantíssima a colaboração de vítimas. Isso mesmo, tem que denunciar. Falou bem a delegada aí. Ô, Mário, esse rapaz aí, vou falar com você. Aqui, cria vergonha fazer um trem desse aí, né? Ficar extorquindo mulheres, ficar pelas redes sociais ameaçando... Fazer isso com as mulheres, aí as mulheres depois acabam ficando sem graça, acabam ficando nervosas, acabam, como disse a delegada ali, elas ficam com medo de denunciar, né, por conta de expor. E você fazendo essa... E outra coisa, se você fosse pelo menos mais ou menos bonitinho, porque tô olhando, você tá bem ruimzinho, viu, tio? Nossa, pai, viu? Que, ó, tá bem ruimzinho mesmo, assim, ainda bem. É que é negócio, né? Cada um tem um gosto, né? Tem gente que tem gosto ruim demais da conta. Parabéns ao trabalho da Polícia Civil, da delegacia aí, da delegada. E aí, ó, agora você vai estar aí, vai responder por um monte de coisa aí, tá vendo? E você viu que a delegada falou que é um punhado de crime ali que ele cometeu.